Muito bem, gente! Antes de começar o episódio, eu tô aqui pra falar uma coisa importante pro público super jovem. Tá chegando o filme Lucas Neto em O Mapa do Tesouro 2. Esse é o meu primeiro filme que tem animação. É isso mesmo! Vai ter um filme com desenho animado dentro. Além disso, tem também um colar mágico que hipnotiza pessoas, uma corrida com carros de verdade, e eu é que vou dirigir, e tem também uma elfa mágica. O filme Lucas Neto em O Mapa do Tesouro 2 vai estar na sua televisão a partir do dia 16 de julho, lá no NetNow. Então coloca na agenda e avisa pra todo mundo que no dia 16 de julho vai lançar o meu novo filme, Lucas Neto em O Mapa do Tesouro 2. Valeu! E aí, meninas? Vocês já terminaram de se arrumar? Demoram 2 horas pra ficar pronta. É o único jeito delas ficarem bonitas, né? Mesmo assim, no máximo ficam bonitinhas. Esqueceu o blush. Fica quieto, Lucas! Ai, não liga pra ele, Gi. Você ficou linda com esse colar novo. Colar novo? Peraí! E se esse seu colar novo tiver o poder de hipnotizar as pessoas? Lucas, você tá ficando piradinho! É só um colar! Eu sei, mas vocês lembram do colar do filme O Mapa do Tesouro 2? Ele tinha o poder de hipnotizar as pessoas. Sim, Lucas, mas é só um filme. Ei, público super jovem, vocês já assistiram o filme O Mapa do Tesouro 2? Esse filme acabou de lançar e você pode assistir hoje com os seus amigos. Aí, bem que a gente podia assistir o filme O Mapa do Tesouro 2 junto com o público super jovem, né? Boa ideia, cara! E atenção, mamães e papais! O meu novo filme, Lucas Neto em O Mapa do Tesouro 2, acabou de lançar no NetNow e nas outras plataformas digitais. Esse é um filme cheio de mistério e ação. Vocês já podem assistir a esse filme hoje com a família de vocês. Esse filme tem tanta, mas tanta ação, que tem até uma corrida de carros de verdade. E eu é que tenho que dirigir um dos carros. Você mandou muito bem, Lucas. Parecia até o filme do Velozes e Furiosos. Obrigado, obrigado, senhorita Camila. Menos, hein, Camila? Menos. Tá mais pra Patrulha Canina. Mas, gente, como é que faz pra poder assistir o filme Mapa do Tesouro 2? É muito fácil, Dani. Mamães e papais, esse meu novo filme acabou de sair no NetNow e em todas as outras plataformas digitais. Irmão, o que é NetNow? Ih, lá vamos nós de novo. Ótima pergunta! Pela 100ª vez, Gi! NetNow é um lugar que funciona pra você alugar ou comprar filmes, como se fosse uma locadora de filmes dentro da televisão. Lá você pode assistir todos os meus filmes. As mamães super jovens sabem do que eu tô falando. E o que, que a gente tá esperando? Bora assistir esse filme junto com o público super jovem. Tá bem, mas primeiro a gente vai assistir o trailer e mostrar tudo que tem nesse filme pro público super jovem. Junta aí todo mundo. Lucas Neto em O Mapa do Tesouro 2. Lucas e Gi estão de volta na casa da vovó. Acho que eu vou desmaiar. Esse mapa... ele deve levar a gente pra algum tesouro. Eu preciso desse mapa. Os dias de migalhas estão chegando ao fim.
Quando eu for poderoso, só vou pensar em mim. Vou achar, vou achar. Eles vão lutar contra perigosos vilões. Vou dominar com esse colar. Minha vida... Eu tô passada. Alguém pode me explicar o que que tá acontecendo aqui? É o seguinte, o que tá em jogo aqui é uma luta que já vem acontecendo por muitas gerações entre elfos e vilões. Tudo pelo controle de um colar místico que tem o poder de hipnotizar as pessoas. Se esse colar místico cair em mãos erradas, pode ser o fim do mundo inteiro. É uma armadilha! Fujam! Corre, Gif! Sai! Vem! Sai, Lucas! Sai! Se vocês voltarem aqui, eu acabo com vocês! Muita aventura, ação, risadas e trapalhadas. No primeiro filme do Lucas com cenas exclusivas em desenho animado. Lucas Neto em Mapa do Tesouro 2. Para tudo! Nesse filme tem um elfo que solta magia! E um colar que hipnotizava as pessoas! E muita comida! Esse filme tá incrível! Será que o Lucas e a Gi vão salvar o colar mágico da elfa e vencer esses vilões? O público super jovem só vai descobrir quando assistir o filme Lucas Neto tem o Mapa do Tesouro 2. Ei, público super jovem, sabia que esse meu novo filme, o Mapa do Tesouro 2, é o meu primeiro filme que tem animação? É isso mesmo, esse meu novo filme tem desenho animado dentro do filme. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar desse filme. Eu amei o Mapa do Tesouro 1. E eu acho que eu vou gostar ainda mais do Mapa do Tesouro 2. Ei, público super jovem, avisa pra todos os seus amigos da escola, da rua, do Play, primos e primas, que saiu o novo filme do Lucas, o Mapa do Tesouro 2. E mamães e papais, vocês já podem avisar pra todos os seus amigos do grupo do Zap que saiu meu novo filme, o Mapa do Tesouro 2, pra divertir todas as crianças. E vê se maneira na figurinha. Eu já tô com o controle remoto da minha TV pra assistir esse filme agora. Ei, pessoal, por que vocês estão demorando tanto? Princesa! Nem carne, osso e encanto. Vocês esqueceram que a gente marcou de brincar na escola? Vixe! Esquecemos disso. Pessoal, vamos lá brincar. Depois a gente volta pra assistir o filme do Mapa do Tesouro 2. Podem ir vocês brincar, porque eu vou ficar vendo o filme Mapa do Tesouro aqui pelo menos 10 vezes hoje. Ah, se você me contar o final do filme, eu vou virar aventureira rosa e vou acabar com você, hein, Lucas? Ah, princesa, antes de você ir, será que você pode fazer uma pipoquinha pra mim? Ah, você quer pipoca, é? Sim, e de preferência pipoca quente na manteiga. Ah, obrigado! Mamães e papais, para mais informações sobre o filme O Mapa do Tesouro 2, é só entrar no link que tá na descrição do episódio de hoje. Princesa, volta aqui! Vai, Ana, é a sua vez de fazer uma mímica. Esse bicho é muito fácil. Vocês vão conseguir. Ei, público super jovem, ajudem a gente. A Ana vai imitar um bicho e a gente precisa adivinhar qual é. Se vocês souberem, deixem um like no episódio de hoje. Música
Já sei! É um dromedário! Ai, tá difícil! Ei, público super jovem, se vocês já sabem qual bicho a Ana tá imitando, deixem um like no episódio de hoje. É um macaco, gente. Vocês são muito ruins. Isso aí era um macaco? Parecia uma lagartixa com febre. Agora é a minha vez de imitar um animal. Quero ver alguém aqui adivinhar o meu bicho, hein? Isso é um peixe fora d'água? É uma minhoca piradinha. Isso! Boa, Ana, você acertou. Mas a minhoca não era piradinha, não. Ai, Daniel, que vergonha! Tanto bicho pra você imitar e você vai logo na minhoca! Ah, poxa, Camila. Eu achei que você ia gostar da minha imitação de minhoca. Oh. Aí, pessoal, chega de brincar de mímica. Bora brincar de pique-esconde! Eu curto! Bora, Camila! Vamos, mas olha, preciso de mais gente pra brincar. Bora chamar a Raíssa e a princesa também. Poxa, por que a Camila não gosta da minha imitação de minhoca? Eu faço direitinho. Bom, pessoal, é o seguinte. Decidimos de brincar de pique-esconde, mas vai ser de um jeito bem diferente. É, a pessoa só pode se esconder em lugares que comecem com a primeira letra do nome. Por exemplo, o meu nome é Ana, então meu nome começa com a letra A. Eu só posso me esconder em lugares que comecem com a letra A também. Tipo armário, aquário. Que diferente! Parece um jeito divertido de brincar de pique-esconde. É muito legal! Ei, público super jovem, se vocês já brincaram de pique-esconde alguma vez, deixem um like no episódio de hoje. Podem começar a se esconder, que eu vou começar a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos nessa, pessoal. A Gi tá contando e a gente precisa se esconder. Bom, eu me chamo Ana. Meu nome começa com A. Eu posso me esconder dentro do armário. Meu nome é Raíssa, começa com a letra R. Que lugar que eu posso me esconder? Não sei, o seu é bem difícil. Raíssa, você pode se esconder nos restos de comida. O quê? Isso, boa ideia. Tem restos de comida dentro da lixeira. O quê? Vai logo, Raíssa, o tempo tá acabando. Mas eu lavei o meu cabelo hoje. Agora é a minha vez. Bom, meu nome é Camila e começa com a letra C. Então eu posso me esconder... Deixa eu ver... Atrás da carteira da sala. Boa, amiga. Agora sou eu. O meu nome é Princesa, começa com a letra P. Então eu posso me esconder... Atrás da porta! Bom, o meu nome é Daniel, começa com a letra D de diretora. É isso, eu vou me esconder na diretoria. Mas Daniel, diretoria é a sala da diretora, é perigoso.
Então você sabe outro lugar que começa com a letra D? Não. Ah, então é melhor eu correr antes que a Gi apareça. É onde me escondo? Não, não. Noventa e cinco, noventa e seis, noventa e sete, noventa e oito, noventa e nove, cem! Prontos ou não, lá vou eu. Vamos ver. Temos Princesa, Camila, Daniel, Raíssa e Ana. Então as letras são P, C, D, R e A. Princesa começa com a letra P. Letra P de... Porta! É isso! Te encontrei, princesa! Ai, você é muito boa nisso! Vamos lá! Agora, Camila começa com a letra C. Ai, Gi, ela não ia conseguir se esconder nisso, né? Peraí. Letra C pode ser de carteira da escola. Já pode sair daí. Uf, esse jogo é muito difícil. Agora só falta a Raíssa, o Daniel e a Ana. Letra R, letra D e letra A. Peraí, peraí, para tudo. Letra A de armário. É isso! A Ana tá dentro do armário da escola! Essa garotinha é boa nesse jogo, hein? Será que ela vai encontrar a Raíssa nos restos de comida? Ai, tomara que não. Aí ela fica lá pra sempre. Eu sabia que você ia estar dentro do armário, Ana. Tá bem, mas eu acho que você nunca vai encontrar a Raíssa. Realmente, Raíssa começa com a letra R. E eu acho que não tem nenhum lugar pra se esconder com a letra R aqui na escola. Eca, que nojo! Essa lixeira tá cheia de resto de comida. Alguém me ajuda a sair daqui? Tava junto com o resto de comida lá na lixeira. É, parece que a Gi encontrou todo mundo, menos o Daniel. É melhor você correr, hein, Gi? O tempo já vai acabar. Ai, Daniel começa com a letra D. Onde que ele pode estar, hein? Alguém tá vindo aí. Deve ser a Gi. Ah.
Essa não. É a diretora. Ela não pode me ver aqui, senão vai dar ruim. Daniel, o que você está fazendo na minha sala? Oi, diretora. Bom... Encontrei! Eu sabia que você estava aqui na sala da diretora. Eu posso saber o que, que está acontecendo aqui na minha sala? Eu acho que a brincadeira acabou. Então, diretora, é que a gente estava brincando de pique-esconde, mas de um jeito diferente. É, só pode se esconder nos lugares que tem a letra inicial do nome da pessoa. No caso, o nome do Daniel começa com a letra D. Por isso ele se escondeu aqui na diretoria. Daniel, você sabe que a minha sala não é lugar para brincadeiras. Amanhã, você vai estar sem recreio. Entendeu? O quê? Sem recreio? Ei, diretora, a culpa não foi só dele. É, a gente também tava na brincadeira e ele só entrou aqui por causa disso. É, e se o Daniel vai ficar sem recreio, a gente também vai ficar. É, isso aí. Um por todos e todos por um. O quê? Nada disso. Já basta eu ter me enfiado dentro de uma lixeira nesse episódio. Tô fora. Obrigado, meninas. Ora, ora. Eu já estou nessa escola há anos. E é a primeira vez que eu vejo isso. Meninas, a atitude de vocês foi muito bonita. O mundo precisa mais disso. De amizade verdadeira. Amigos fiéis que estão sempre juntos, na alegria e na tristeza. E por causa disso, eu acho que vocês merecem ficar juntinhos. Uma semana sem recreio. O quê? É, obrigado, meninas. É, quer saber? Eu tô fora. Uma semana? Tchau, Daniel. Mas, Ana... Daniel, ninguém mandou você entrar aqui. Eu tava com o Thumb e eu não tenho nada a ver com isso. Ai, eu acho que eu tô bem ouvindo o Lucas me chamar. Tchau, Daniel. E você, Camila? Vai me abandonar? Desculpa, Dani, mas eu não posso ficar uma semana sem recreio. Eu vou ficar com fome. E você sabe que eu amo comer, né? Foi mal, tchau. Ah, fica tranquilo, Daniel. O Melequinha pode te fazer companhia durante o recreio. Ah, que cheiro de resto de comida é esse? Ah, Melequinha, você precisa de um banho. Você assistiu Lucas Toon. Agora, se inscreve no canal Lucas Toon e mostre a Lucas Toon para os seus amigos e amigas. Aqui, você pode viver o seu sonho.